Wagner, que mora lá, Wagner Loureiro, ele é guia local, observador de aves, está descobrindo várias espécies por lá, a gente gravou com ele. E em 2019 ele começou a reparar que realmente essa coruja estava lá. Ele não conhecia a coruja, foi pelo canto, ele gravou o canto, mandou para um amigo, e isso foi se espalhando, falou, não, é essa coruja. Aí, nossa, é essa coruja? Então ele começou a ir atrás, ele descobriu vários pontos ali na área de Conceição dos Ouros dessa espécie, conseguiu acompanhar. Quando a gente foi, inclusive, era certeiro que quase certeza que a gente ia ver, porque era um período reprodutivo. Então ela já estava no ninho, numa árvore morta, reproduzindo ali dentro desse oco dessa árvore. E foi uma experiência muito legal, porque enxergar, poder observar de perto o comportamento de uma ave que é pequenininha, ela é muito pequena mesmo, é na base aí dos 20 centímetros, mas de uma beleza que não cabe nesses 20 centímetros, e de uma singularidade muito particular, né?